E aí galera, beleza? Aqui quem fala é o Galaxy e estamos aqui no primeiro vídeo com voz, finalmente, né? Então, hoje, nesse primeiro vídeo com voz, né, o primeiro vídeo de qualidade praticamente, a gente vai mostrar, eu vou mostrar o meu mundo de construções. Aqui. Vamos ver se abre, né? Aí, tá quase abrindo. Eu tô baixando o negócio aqui, né? Tá lento. Pera aí. Beleza, galera, voltei. Tinha acontecido alguma coisa aqui. Então, essas são minhas construções, ó. Esse aqui é o gato, eu copiei, né, dali, ó. Esse aqui é o Pac-Man, eu inventei, né. No Beauty Battle eu tinha feito, só que eu fiz desse tamanho, né. Aí eu ganhei, então todas as construções que eu faço que eu ganho, eu coloco aqui nesse mundo. Aqui tem um End Crystal, né. Era pra ser 1.9. Essa construção aqui eu também ganhei. Eu tinha ganhado legendário nela. Com ela, né. Aquela lagartinha ali eu também ganhei. Esse Wither aqui eu fiz porque... sei lá. Esse homem metade tigre aqui eu que fiz. Olha lá. Invenção. Esse outro dinossauro aqui eu ganhei legendário nele do Beauty Battle. Eu não usei nenhum... ó, nenhum dente, mas... ganhei. Esse aqui eu também inventei, fiz lá, o pessoal adorou. Aquela casa eu inventei também, mas não ficou tão boa, né? Ah, eu deixei aí, ó. Carrinho de golfe. Esse aqui eu fiz, né? Eu copiando do canal do Jazz Ghost. Esse não fui eu que fiz. Ah, essa aqui, ó. Fui eu que fiz a casa inteira. Eu coloquei uma foto minha, ó, pra vocês verem como é que eu sou. Também, ó. Nossa. Aqui, ó, eu fiz tipo como se fosse um ar-condicionado, a minha foto de novo. A TV, né, pra simular a TV, né. Esse aqui seria o computador, ó, o mouse. O teclado, né. Esse aqui é o banheiro, eu não fiz um chuveiro funcional, é só de enfeite mesmo. E eu não copiei de ninguém. Eu só catei uns negócios simples aqui e fiz. Isso aqui. A pia. Esse bolo aqui. Ah. É. Agora, esse Dragon Ender aqui. Esse aqui eu também já fiz no Beauty Battle, mas fiquei em segundo lugar, né? Qualquer construção que eu ganhar, que eu fiquei em segundo, eu coloco aqui. Esse Mario aqui eu copiei de um canal lá que eu não lembro o nome. Ah, aqui tem mais foto, ó. Aqui. Ó, meus irmãos. Nem dá pra ver direito, né? Tá no Natal. É, agora vamos pra construções grandes. Esse aqui é uma base que eu inventei que não tá pronta ainda, ó. Nossa, quebraram tudo aqui. Cala a boca. É. Deixa eu colocar de volta aqui. Ah, depois coloco. Vai ter esses cavalos aqui que é da nova Snapshot, só que eu não tô... até tirei dela, mas eles ainda ficaram aqui. Tem esse tanque aqui que eu copiei de um youtuber lá, não lembro o nome. Prateleira eu fiz ali. As caixas. Essa portinha aqui, ó. Aqui em cima tem um helicóptero. Que eu também copiei de um youtuber, eu não inventei. Essa parte, mas essa base toda eu inventei, menos o helicóptero e o tanque.
Isso aqui é tipo a sala onde eles programam os... sei lá. Entendeu? Vocês entenderam, né? Tem a torre de controle aqui. Os caras ficam lá monitorando os voos. Aqui tem esse avião. Não foi eu que inventei, tá? Mas eu coloquei esse negócio aqui só pra ficar sentado. Esse hangar aqui eu não copiei de ninguém, eu fiz também, ó. Tem até essa arma que eu também copiei, ó. Ó, tanto de flecha. É. Vou colocar mais coisa aqui, talvez uns caminhões, uns jeeps, uns hunters, né? Essa pista eu pretendo aumentar. Aí esse jato eu fiz tipo como se fosse atacando um disco voador, né? Ó. O disco voador é simples, né? Eu fiz só esse negócio aqui. Acende, apaga. Essa escotilha aqui, ó. E a minha maior construção, vamos lá agora. Caraca, que chunk bugado. Hoje tá ruim, hein? O negócio tá ruim aí, meu bro. Tá aqui perto. Deixa eu descer, né? É melhor. Só eu andar um pouquinho que aparece, vai. Deixa eu aumentar esse chunk. Deixa eu aumentar aqui. Pronto. Aí, melhor. Nossa, não tá carregando hoje, hein? Desculpem. Vou ter que subir lá. Uma ilha de Skywars. Esse aqui eu fiz o modelo normal, não copiei de ninguém, eu só fui fazendo assim. A ideia era uma nave, mas aí eu desmontei uma parte assim e comecei a fazer ilha mesmo. Ó. Comecei a fazer ontem. Já tô quase terminando. Esse vídeo vai sair no dia 8, tá? Tô gravando no dia 7. Então é isso, pessoal. Ó, deixem... Pera aí. Deixe sugestões de que eu posso construir aqui. E clique em gostei e se inscreva. Falou!